início, as poltronas na posição vertical, mesas fechadas e travadas, cintos da segurança afivelados. A partir desse instante, não é mais permitida a utilização de qualquer equipamento eletrônico. Obrigado. In a few minutes, we landing at Minister Pistarini International Airport in Ezeiza. Keep your seatbelts fastened, bring the back of your seat to the upright position. Make sure to close and lock your tray table. From now on, it's forbidden to use an electromagnetic mat. Thank you.
Sejam bem-vindos a Buenos Aires. São 8 horas e 10 minutos, horário local. Permaneçam sentados com seus cintos de segurança afivelados até que os avisos de atar cintos se apaguem. Passageiros em trânsito para Santiago devem permanecer a bordo em seus assentos de origem.